Oi, gente. Segunda-feira. Agora são meio-dia e meio. E nós vamos começar a arrumar as malas. E tem muita coisa. Acabei de gravar um vídeo mostrando tudo que a gente comprou de acessórios pro bebê. E aqui tem algumas coisinhas. Aqui, ó, tem na cama, tem mais algumas. Gente, coisa demais. E vamos ver o milagre que a gente vai fazer. Só que assim, o que ajuda é que a gente vai tirar tudo de caixas, porque nas caixas não tem condições de ir, né? E aí a gente tirando, a gente consegue ir ajustando. Então coloca uma coisinha dentro da outra. E vamos dessa forma. Partiu. Estou caindo de sono hoje, dormi super, super, super mal. Mas a gente estava lá enrolando, arrumando as coisas, né? Os brinquedos. E já vai dar 3 da tarde. Não, minto, 2 da tarde. E viemos comer no Gilson's Restaurante. Gente, é o melhor de todos os brasileiros. É o melhor. Eu não tô com parceria nada, é real. Gente, estamos no shopping Florida Mall. E viemos até a Victoria's Secrets porque eu queria muito comprar um sutiã. E ontem lá no Outlet Premium da International, não tinha no meu tamanho, infelizmente. Nossa, aqui tem cada coisa linda. Peraí que eu tô passando e olhando, eu vou só mostrar. Olha. A gente tá na loja Dillard's. Olha essas sereinhas, que amor. Olha que coisa mais linda. 8 dólares a pequenininha e 18 a grande. Deixa eu tentar mostrar assim que é melhor. Tem muita coisa fofa de criança, é de pirar. Então. Então a gente veio aqui pra comprar, consegui comprar hoje. Comprei 2 sutiãs já logo de uma vez. E o bom daqui é que eles medem o tórax, eles fazem a medida toda certinho. Como o meu busto é grande, 1,36 DD. Mas daí você prova, tipo, fica perfeito, outro caimento, é muito bom. E agora a gente vai dar uma passadinha numa loja pra ver um ganchinho pro nosso carrinho de bebê, pra gente levar lá pro Brasil. E é isso. E tem que voltar pra arrumar as malas. E eu tô caindo de sono hoje. A gente veio a Bed Bath Beyond e ele tá aqui, ó, doido. Gente, é muita coisa de casa e a gente quer levar tudo. Tem um monte de coisa de bebê também. E na verdade nós viemos aqui pra ver uma coisa do carrinho de bebê. O carrinho tá tudo certo. É só um acessório que não vem e a gente quer muito levar. E eu vi que aqui nessa loja tem. Eu entrei lá no site e nossa, quanta coisa de cozinha. Tô indo. Olha, gente, esse ralo. Tem uns ralos muito legais. Na verdade, tem muita coisa legal. Que amor? Legal os negócios que eu vou colocar Ah, isso aqui é pra. esponjinha, Oh. esponjinha Mas esse tá detergente. caro, amor. Eu acho. Ó, Não, é esse aqui. caro, mas é bem legal, né? Ah, Olha que sim. legal. É porque tem várias opções que são bem mais em conta, né? Você vai olhando, tem de tudo. Nossa, a loja é perfeita. Ai, amor, a pipoqueira. Gente, olha a pipoqueira dizendo 20 dólares. Olha isso. Da Cuisinart, hein? Que linda. Amor, tem máquina de wafer. Eu quero a do Mickey. 45 dólares. Eu quero uma. Olha a do Mickey. É do Mickey. Essa tá 40 dólares. Tem lancheira. Ai, torradeira. Eu queria tanto levar uma torradeira se couber na nossa mala. A gente vai pensar. Olha, gente, do Mickey, tá? Não cabe mais nenhum lápis na nossa Cabe mala. sim, amor, por favor, a gente dá um jeito, 25 dólares. Cabe? Não cabe, mas a gente tenta. A gente precisa descobrir onde é a parte de bebê. Nossa, tem tudo aqui pra criança, hein? Ah, amor, mas a gente já comprou o nosso bichinho, que é o. Olha, amor. Aff, vamos ver se aqui tá mais barato. A gente pagou 39 dólares. 39,99. Ah, tá o mesmo preço que é o elefantinho. Elefantinho que canta, que é muito fofo. Ai, gente, é tudo lindo. A gente quer tudo. O que fazemos? Pesada. Quanto, amor? 29. 30 dólares. Dá vontade de mudar de casa. Não, na verdade, já tô com vontade de mudar de casa mesmo sem fazer as compras aqui. Bom, daí de fazer as compras aqui é maior ainda. Ah, ó, a batedeira aqui da KitchenAid. Tá vendo? Ó, o precinho de 379 por 299. Bem que o dólar, o real podia estar um, né? Um por um. O liquidificador, 129. Lindo,
É, eu bonito mostrei. Isso, hein? Lindo, né? Mostrei a batedeira agora. Se custasse $40 e levava na mala de mão. Aham. Uhum. Amor, ah. Amor. Esse aqui tá caro, hein? Tá. Não, mas o que a gente tinha visto era outro modelo, eu acho. 29. Era esse modelo, será? Não sei. Também não lembro. Eu queria uma máquina de waffle. Eu queria uma torradeira. Eu queria tudo. Amor. Mala extra. Mala extra ou emprego extra? Os dois extras. Como estou nesse momento? Sentada e recebendo uma massagem maravilhosa na perna. E também nas costas, ó. Tô com um desse nas costas. Aff, que maravilha. Não quero mais sair daqui, não. Essa girafinha aqui, que coisinha mais linda. Enorme, sério, vou até filmar de longe para vocês terem uma noção, um pouco da noção do tamanho dela. $100, tô em choque. Eu quero. Ela é fofa, imagina. Ela tem até cílios. Oh, meu Deus. Que amor. A gente tá na parte de bebês. Tem muita coisinha, gente. Dá vontade de levar tudo. Meu Deus. Ai, que perdição. De uma Bath Beyond e viemos para outra, porque lá não tinha o que a gente queria. E aí ela consultou, passou pro Atila, a loja que tem o acessório, tem a maletinha para levar. Você tá fazendo moonwalk aí? Ah, faz? Faz hora agora? O que você tá falando? Ah. E aqui a gente vai ver as coisas. Parece que essa aqui acho que é a maior loja. Não, mas não é essa a maior loja, eu acho que não é não. Ah, ele é fundo, mas vai ser. É, bom, vamos ver. Vamos ver, se tiver o que a gente precisa já tá ótimo. Aqui não era na Bed Bath Beyond, é na Bye Bye Baby, que é bem em frente. Eu acho que deve ser do mesmo dono, né? Porque, ó, a Betty tá aqui, a Bye Bye Baby está ali. E tem, eu falei pro Atila, eu vou a pé, porque eu vi uma loja de festas, de coisas de festas, e eu fiquei curiosa pra ver. Porque falaram que é que o preço é muito bom. Eu não vou levar nada assim, só queria ver mesmo. E as coisas são diferentes das nossas no Brasil. Passar só na vitrine e dar aquela bisoiadinha. O Atila tá indo de carro pra parar mais perto na hora de ir embora. Vou virar a câmera pra vocês. Calma aí. Não, não vou virar não. Se tiver alguma coisa legal, eu mostro. E a variedade de balões. Eu entrei, não aguentei, porque eu passei na vitrine e era tudo muito fofo. Olha isso aqui, você compra acho que 10 balinhas, eu não sei, pirulitos, tem um monte de doces. Você compra 10 por $1. E olha que bonitinho que vem. Olha ali, gente, que demais. Ai, eu quero morar aqui, fazer o aniversário da Laís aqui. Como que a gente faz? Muito legal. Muito, muito legal. Bom, partiu Bye Bye Baby, que eu acho que ela já deve estar lá dentro, inclusive. A gente chegando onde? No Disney Springs. Mickey! Mickey Mouse! Era pra gente assistir hoje o show lá do Magic Kingdom, porque no dia que nós fomos ao parque, tava aquela loucura, enfim, não tinha onde ficar, a gente realmente não tinha onde ficar. Já tava tudo lotado e eles não te deixam ficar fora da área demarcada. E a gente ia hoje, mas acabamos não dormindo muito bem. Nossa, eu dormia 5 da manhã, não conseguia dormir. E acordei às 9. Aí tô mega cansada, a gente tava resolvendo umas coisas de enxoval, comprando acessórios, faltava. Então, infelizmente, nessa viagem, provavelmente a gente não vai ver. Mas se Deus quiser, faremos outras ainda e aí eu... A gente viu um pedaço também, já. É, a gente só não ficou no lugar, mas a gente conseguiu ver um pouquinho. É lindo, é coisa, nossa, mais mágica. Com certeza quem consegue ver é um sonho. Mas é isso, estamos chegando ao Disney Springs, que também é muito legal. Vale a pena demais conhecer. Vamos jantar, voltar pro hotel, terminar as malas. Compramos uma bag, gente, porque o carrinho... Na verdade, aquela parte do... Não o assento mesmo, o carrinho, base, né? A base. Não cabe em mala nenhuma normal. Deixa eu ver mais à frente por causa da luz. E aí, a gente teve que comprar um carrinho da própria marca, que é perfeito pra isso. Um carrinho, né? A gente teve que comprar uma mala perfeita pra caber o carrinho. E tudo bem, né? Fazer o quê? A gente... Quando a gente acha que já comprou tudo, falta mais coisas. Né, amor? Nem me fale.
Agora vamos. Acho que é ali, né, amor? O Disney Springs, ali em cima. É. A gente não parou lá pra guardar as coisas. Gente, uma dica que uma americana deu e que eu já tinha lido em blogs, enfim, visto na internet. Nunca deixar coisa no carro, assim, principalmente à vista. E a gente tá com umas sacolinhas do que a gente acabou de comprar. Parece que disparado o BO que tem mais aqui. É. Boletim de ocorrência que mais tem aqui é o de turista que teve o carro com vidro quebrado e isso, com as coisas furtadas. Porque tem alguém de olho. Então, nunca vão pra, sabe, vai pra um mercado, outlet, shopping, qualquer coisa. Nunca vai fazer suas comprinhas, põe no carro e volta. Não façam isso, nunca, nem no porta-malas. Pode ter alguém. E é isso, então estamos chegando, vamos decidir onde vamos papar. Papar, estou com faminha, você tá? Já tô. Agora são, aqui, 8h20 da noite. Tá rolando uma maior atividade ali, ó. Tem a professora dançando, o pessoal imitando. A gente veio ao Earl of Sandwich pra conhecer, mas nós preferimos repetir a dose e ir ao Deluxe. Ai, aqui é muito lindo. Olha as árvores piscando. Então partiu, o outro chama Deluxe Burger, uma coisa assim. Ai, gente, aqui é tudo tão lindo que dá vontade de mostrar tudo pra vocês. Porque, nossa, como pode ter pensado em tudo tão fofo? Tudo, todas as lojas são gracinha. É um barato. Ah, o Lilo. Eu nunca sei se é Lilo ou Stitch. Já falo Lilo Stitch. Essa loja aqui que tem a carruagem em cima e na frente tem a Bela Adormecida e do outro lado tem a Cinderela pra tirar foto. Tá ali no cantinho. E aqui é a loja da Lego. Gente, olha o que eles construíram de Lego. Sério. A gente chegou perto pra conferir se era realmente. É perfeito. Olha isso. Tem um cavalinho aqui com... Deixa eu tentar mostrar melhor. Ai, que tá contra a luz. Não sei se vai dar pra ver bem, mas... Nossa, maravilhoso. Olha esse dragão aqui também, é todo de Lego. Que coisa mais perfeita e linda que eles fazem. É, só aqui mesmo pra ser uma coisa tão mágica. Até me afastar pra vocês verem melhor. Olha isso. Ai, como pode... Bom, vamos jantar. Ah, amor, olha aqui. Os sete anões, eu não tinha... Nossa, a gente acho que passou do outro lado, a gente não tinha visto. Ai, que lindos. Amor. Eu quero levar pra casa. Olha. Gente, aqui tá Branca de Neve, sério. Olha que coisinha mais bonitinha. Oi. Sai fumaça, amor. Saiu fogo. Saiu fogo mesmo? Olha que legal. Ó, gente, o Rainforest. É um restaurante bem badaladinho, bem legal por aqui. E o Atila falou que agora acabou de sair fogo. Estou vendo a fumaça saindo, ó. Que demais. Deixa eu mostrar. Acho que agora é o último Lego. Eu não sei o que que é. Ah, é o Buzz Lightyear e o Woody. Que fofinhos. Olha, que lindos, meu Deus. Esse restaurante é o T-Rex. E ele é muito legal, ele é todo temático. Olha que sensacional, ele tem as áreas. Essa parte aqui é a Ice Cave. Com esqueletos. Olha que demais, é perfeito. Parece que é uma geleira mesmo. Olha, oh, você viu que mexe, né, o dragão, o dinossauro ali. Aqui já é outra área do restaurante, olha. Os bichos mexem, é muito legal, gente. Imagina a criançada aqui se não pira. Olha a água viva aqui, perfeita, gente. O aquário que tem. Tá vendo? Aqui em cima é como se fosse uma lula. É lindo demais. Aqui é o bar. E esse dinossauro aqui, ele mexe. De vez em quando ele começa a mexer. É muito legal. A qualidade da câmera é boa, né, amor? Muito melhor que o meu. É.
Ai, uma joaninha aqui em cima, que fofa. Gente, olha que demais, é um carro anfíbio. Ele é esse carrinho aqui mesmo, que ele entra na água, ele vai sair agora. Olha que demais, Amphicar Lounge. Legal, né, amor? Ah, gente, que sensacional. Não sabia que tinha isso aqui. Deve ser muito legal dar esse passeio. Muito legal. Gente, olha a situação do nosso quarto nesse momento. Arrumando ainda as malas. Agora são... Vou até mostrar pra vocês. 11h36 e tá uma zona. Sim, está uma zona, eu sei. Estamos arrumando ainda, sem contar as coisas do chão. Olha só. Essa mala ainda... Gente, essa mala tá cheia de roupa. Enfim, como faremos? Não sei. Gente, vou me despedir de vocês. A gente vai continuar aqui mais um pouquinho, mas eu vou ser sincera que eu tô caindo de sono. Fui dormir às 5 horas da manhã. Essa noite não pegava no sono de jeito nenhum. E acordei às 9 da manhã, então dormi super pouco. É isso, espero que vocês tenham gostado de acompanhar mais esses dias com a gente. Amanhã é meu aniversário, então eu vou gravar um vlog bem especial. E eu espero muito que vocês gostem também, tá? Deem um like aqui no vídeo, um super beijo, se inscrevam no canal. Tchau, tchau!